Salve, rapaziada, DJ Manolo, direto de Zurique. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o upgrade 1 TB do SSD da Samsung para MPC Live 2 da Akai. Beleza? Vou fazer o procedimento aqui e vou tentar filmar. Com ela desligada, vamos botar um paninho embaixo para proteger, né? Vambora. Ela vem no kit dela, esses 4 parafusinhos a mais aqui, ó, pra gente encaixar depois o flashplata aqui, ó. Parafuso solto. Deixa solta. Vamos abrir aqui. Primeiro prende ela na tampa. Aqui tá. E agora só encaixá-la, né? O cabo aqui, ó. Aí. Ficou bem justinho aqui. A gente dá uma pressãozinha. Deixa o parafuso no lugar. Internet ok agora. Pronto, vou mudar aqui. Oxi. Browser. Place. Não reconheceu. Pronto, voltando aqui, ó. Tive que chamar reforço. Deu ruim no bagulho. Não reconheceu, ó. Menu, browser, place. Não está aqui, tá vendo? Ela está instalada. Eu não parafusei ainda, mas ó, tá aqui. O HD tá ali. Então, peguei o computador, dei uma pesquisada aqui rapidinho. Vamos lá. Menu. Controlar MPC pelo computador. Controller modem. Ok, mandou para lá. Olha o que ele diz aqui, ó. O disco que você conectou não pode ser lido por esse computador. Ejetar, ignorar. Não, vamos formatar. Aqui tá ele. Apagar, o nome já vou botar MPC Manolo. Formato MS da e apagar. Ok, tá aqui bonitinho. Agora vamos ver aqui, é ao vivo, hein? Vamos ver agora. Está on, sim. E você, papai? Venha. Empty menu, browser, place. E aqui está ela. Linda e maravilhosa. MPC Manolo. Pronta para ser usada. Beleza? Espero ter ajudado aí. Vou terminar aqui agora as configurações. Baixar meus arquivos. E vamos que vamos.